gente, é grave a informação que eu vou passar para vocês. Precisa ser analisada com muito cuidado para que você não seja enganado. Veja bem, está pelas redes sociais um áudio, supostamente de um alto funcionário da Rede Globo, nos trazendo a seguinte informação: Lula, PT e seus partidos aliados, ou seja, toda essa banda comunista que só destruiu o nosso país, estão fazendo uma aliança com a Rede Globo. A Rede Globo está firmou, segundo o áudio que eu vou colocar para vocês ouvirem, firmou agora no dia 8 de agosto uma parceria. E não venha e não caia nessa historinha de que Lula fica subindo aí os palanques, metendo pau na Globo. O senhor Lindenberg Farias, Gleisi Hoffmann, Paulo Pimenta, essa gentalha, essa raça de comunista aí, tudo isso é para inglês ouvir. Tudo isso é história da carochinha, já faz parte de um plano. Por que eu tô falando isso para vocês? Quem tem mais de 50 anos, 45 por aí, sabe muito bem que quando Fernando Collor disputou a eleição para ser presidente da República, inclusive juntamente com o senhor Lula, a Globo tinha um forte interesse que o Collor ganhasse a disputa presidencial. E sabe o que a Globo fazia entre um bloco de debate e outro? Colocava justamente nesses intervalos a propaganda do shampoo Collor. Por isso, eu não duvido nada de que isso realmente esteja acontecendo. Olha só, a minha obrigação mesmo é passar a informação para vocês. Se vocês quiserem acreditar, legal. Se não quiserem, o direito de vocês. Mas eu me sinto na obrigação de passar. Nós sabemos que esses comunistas, eles querem chegar ao poder de qualquer maneira. Eles vendem a alma deles até pro diabo. Resta eu e você, povo brasileiro que ama a nação, que ama o nosso país, ficar de olho. E na hora das eleições, a gente ter cuidado. Não podemos votar em PT, em PSOL, PCdoB, porque essa gente, elas estão com ódio do Brasil. Eles querem concluir o que eles começaram há 13 anos atrás. E aí, minha gente? Se isso acontecer, blau blau, ou pula fora do barco enquanto há tempo, ou vai sofrer amargamente, porque olha só, a Coreia do Norte já está escravizando seu povo há mais de 70 anos. A China, há mais de 90. A União Soviética ficou quase 100 anos. Os países comunistas, Cuba, mais de 60 anos. Quando eles chegam ao poder, minha gente, fica muito mais difícil. Então vamos abrir o olho. Ouça aí o áudio com atenção e tirem suas próprias conclusões. Não estamos aqui para trazer nenhum tipo de informação de maneira sensacionalista. Isso aí, para a gente aqui, não tem nenhum valor. O que nós fazemos aqui é replicar informações que possam servir de alerta e conhecimento para vocês. Ok? Que Deus abençoe nossa nação e que nos livre de todo intento maligno que venha trazer sofrimento, dor, prejuízo e destruição para nossa nação. Ok? Nos veremos no próximo vídeo, se assim Deus permitir. Até lá! Terça-feira, dia 8 de agosto de 2017. Por questões óbvias, não vou me identificar, porque há uma caça à bruxa dentro do jornalismo da Globo, procurando quem é mais alinhado com a esquerda e quem não é. A partir de agora, o público vai poder notar que as editorias de jornais vinculados à Rádio CBN, ao G1 e também aos programas jornalísticos da Rede Globo vão estar mais alinhados com a esquerda e preparando a volta do Lula, que está completamente alinhado com a família Marinho. Apesar de ele falar aos berros que vai fazer isso e aquilo, isso está tudo orquestrado, está tudo acertado com a editoria do jornalismo da Rede Globo. A Licami, o Silva Faria, o Mariano, o Boni, a Miguel Taíde, a Cristina Piacentini, que são os diretores das duas grandes praças de jornalismo da Globo, estão alinhados com a família Marinho para que toda notícia vinculada a Temer
e também ao João Dória, em São Paulo, seja fracionada durante o jornalismo para que se fale o tempo todo dos dois, mas de forma até caluniosa. Então, um exemplo, os desempregados da Dilma agora são desempregados do Temer. A culpa da dívida do Brasil não foi o legado deixado por Lula e Dilma, mas é a dívida do Temer. Até os salários atrasados do governo do Rio de Janeiro, a culpa é do Temer. E assim como uma rua esburacada há mais de 50 anos na cidade de São Paulo, é culpa do João Dória. Então vocês vão começar a notar que há realmente uma tendência já acertada com a esquerda para que se fale de forma até caluniosa de Temer e também de João Dória nos jornais e no jornalismo da Globo e nas programações de rádio. A ideia é que seja estendido o máximo da notícia, falando, entre aspas, coisas ruins dessas duas personalidades, que seriam os grandes adversários da propensa volta do Lula ao poder, né? E outra coisa também é que a partir de agora nós vamos ver uma Rede Globo mais avermelhada. Vocês vão começar a ver na tela da Rede Globo o tom mais vermelho do que os tons azuis, que é uma tradição da Rede Globo, né? Isso já foi usado como propaganda subliminar lá no, na época da retomada da democracia, em que não sabia o que era, o que ia acontecer com o país. A Globo usou de outros artifícios para fazer as propagandas subliminares. E assim é com as notícias fracionadas ao longo do jornalismo. Você fala muito o tempo todo durante o jornalismo, durante a apresentação dos jornais, sobre o mesmo fato ou de fatos diferentes, mas vinculando o nome dessas duas personalidades, que é o João Dória e também o presidente Temer. Outra coisa também que nós vamos começar a reparar daqui para frente vai ser notícias sobre o judiciário. Vão ter muitas notícias em programas jornalísticos voltando a dar ênfase a juízes corruptos, a membros do Ministério Público ligados à corrupção, o que também acontece, claro. Mas a gente vai ver muito mais notícias sobre isso, mesmo notícias até já repetidas ou velhas ou notícias já arquivadas que o público não lembra, vai ser trazido de volta para que seja jogado o Ministério Público e Polícia Federal um contra o outro e seja feita a exposição principalmente dos juízes de primeira instância. Tá? Isso tudo para atingir ao Moro e também a Lava Jato. Acredite, a Rede Globo é contra a Lava Jato. Fiquem atentos e que nós sejamos contra esse imperialismo realmente da Rede Globo. Eu não estou jogando contra a casa, não, mas eu não acho isso direito e eu acho que seria legal a população saber, principalmente para uma pessoa que está dentro do sistema Globo e que está acompanhando de perto todo esse esquema que está sendo armado pela maior emissora do país, e já está começando também a ser alinhado com algumas outras emissoras, porque vai rolar muito dinheiro com a volta do Lula ao poder para esses meios de comunicação. Um abraço.